Esse é o metrô aqui, nós estamos na estação Brás. O metrôzão. Metrô, o canal certo para sua conversa diária com milhões de usuários em São Paulo. História, centro histórico. Estação Brás. Desembarque pelo lado direito do trem. Tá mesmo, senti também. Ou alguém peidou aí, um dos dois. Renatinha. É bom que não paga, né? Só paga só uma passagem e pega trem, pega metrô, pega tudo. É bom então, né? Por isso é 50 centavos. Eu já vou estar milionário. Tem bastante lojinha agora, né? É rápido. Nossa, tá abafado, mano. Eu preciso conferir a Lote 6 ali. Estação Brás. Vamos pra mais pra frente, né? Porque o pessoal desce tudo aqui ou vamos pra lá, né? Vamos lá mais pra trás, né? Acho.